terra dos pequeninos. Vamos, crianças. Precisamos arrumar as malas. Estamos indo para a casa de seus avós amanhã bem cedinho. Mas é sua avó se o William for também. David, o William vai ficar aqui no canil até voltarmos. Mas eu não vou para lá sem o William. Faça o que eu digo. Agora para casa e arrumem as malas. Mas, mãe, nós só queremos ver sua apresentação. Por favor. Bem... Está bem. Mas depois do meu número, pra casa.